Olá, tudo bem, pessoal? Então, vamos conversar sobre as forças astrológicas dessa semana que estão muito especiais. Então, eu queria conversar um pouquinho com vocês. Oi, oi, tudo bem? Porque, gente, depois de muitas semanas, a gente está, semanas não, acho que meses, de um céu astrológico muito pesado, não que não tenham desafios essa semana, eles permanecem, mas a gente tem uma energia muito interessante essa semana. Hoje eu só vou falar de duas, depois ao longo da semana eu vou falando das outras, porque senão fica, acho que informação demais, coisa demais, né? Então, a primeira delas que eu queria trazer para vocês é que ontem à noite, pertinho de meia-noite, o Mercúrio entrou em Aquário, ele estava em Capricórnio. Ele entrou em Aquário e vai ficar em Aquário até dia 27 de fevereiro. É um tempo da gente aproveitar, porque Mercúrio, ele se relaciona com a nossa inteligência e com a nossa capacidade de expressão, com a nossa comunicação, com a negociação. E Aquário é toda essa força muito criativa, inovadora e rápida também. Bom, além do Mercúrio estar em Aquário, a gente já está com uma força aquariana instalada forte, porque o Sol está em Aquário e Plutão está em Aquário, né? Perto do Sol, o que tem a ver com transformações aquarianas importantes, muito mais plausíveis de acontecer, como a gente vem pontuando há algum tempo. Quando o Mercúrio também entra em Aquário e fica até 27 de fevereiro, reforça essa qualidade aquariana, ou melhor, a gente tem que cuidar para não falar com vício astrológico. Não é que reforça, sinaliza no céu que dentro de nós, esta energia aquariana, com um caráter mercuriano, está sendo mais ativada para a gente ter a oportunidade de tomar mais consciência disso. O que significa? Significa um pensamento mais ágil, a nossa inteligência mais aberta, para ideias novas poderem surgir na nossa cabecinha e na cabeça de muita gente. Significa questionamentos inteligentes, não os questionamentos bobos, mas os inteligentes que querem ir além da onde se foi até agora, que quer se pensar sem preconceitos sobre as coisas, um número maior de pessoas podendo ter isso ativado dentro de si. A nossa inteligência mais acelerada no sentido de compreender as coisas com mais rapidez. As cabeças abertas, então. Também esse período fica mais propício para que se consiga, no nível pessoal e no nível coletivo, se fazer acordos, combinações com características mais aquarianas, que são essas mais inovadoras, mais libertárias. E, novamente, a gente não vai ser ingênuo achar que os problemas do mundo vão ser resolvidos nesse período, porque a gente está, inclusive, num período em que há um confronto muito grande com essas forças aquarianas. Mas o que é bom é que elas estão mais reforçadas nesse período. Então, surge um número maior de pessoas, como eu falei antes, e nós mesmos e mesmas, com essa disponibilidade mais intensa, desperta dentro de nós, para que a gente possa negociar, conversar, encontrar soluções que sejam mais libertárias, que sejam mais inovadoras, que permitam que a gente tenha uma experiência mais expansiva das coisas, em que as causas sociais, coletivas, podem ser vistas de uma forma mais clara por um número maior de pessoas, com muitas descobertas. Esse Mercúrio em Aquário propicia também o anúncio, a comunicação de inovações e descobertas nos vários campos da vida, nas ciências, na própria tecnologia, na esfera da medicina, enfim, dos diversos conhecimentos, sabe, gente? E a gente ontem, sincronicamente, teve um exemplo disso no mundo. Ontem, na tarde, eu acho, foi divulgada a descoberta, ou
não é descoberta, mas a construção pelos chineses de uma inteligência artificial chinesa chamada DeepSeek. Eu não sei se vocês devem ter ouvido, que causou um rebu no mundo e que tem bem esta cara de Mercúrio em Aquário, porque é uma inteligência artificial com várias características bem diferentes das que já existem aqui no Ocidente. Ela, por exemplo, ela usa muito menos energia. Eu fiz um post na semana passada muito preocupada com o consumo absurdo de energia para uma IA funcionar, de água, sabe? E tá aqui no Instagram da Terra de Rudá, se alguém quiser dar uma olhadinha, porque eu fiz uma postagem por escrito sobre isso, de tão preocupada que eu fiquei. Essa IA chinesa parece que ela consome muito menos energia, muito menos água, muito menos equipamentos, e que ela tem resultados que são superiores ao ChatGPT e aos outros que existem. E mais ainda, a gente sabe que o ChatGPT e as outras IAs tem uma parte que é gratuita e outra que, as mais sofisticadas, a gente precisa pagar para usar. E essa chinesa é completamente gratuita. Ontem, no final do dia, eu ouvi uma notícia de que até estava dando uma dificuldade lá, porque foi um monte de gente no mundo ao mesmo tempo se inscrevendo para usar essa IA e que deu alguma coisa, mas eu nem sei se isso é verdade. Mas, enfim, esse anúncio ontem, que teve desdobramentos, provocou queda de bolsa dentro dessa área da tecnologia no mundo inteiro, enfim, causou uma revolução do pensar. Todo esse pessoal do Vale do Silício, da tecnologia no mundo, pensando, mas como é que eles fizeram isso? E correndo atrás, instalando o que se chama salas de guerra, que são salas, é um nome que dão normalmente para o pessoal da tecnologia atual, quando se senta todo mundo e fica direto tentando descobrir como é que alguém fez alguma coisa para poder fazer também. Então, as características dessa IA são muito mais aquarianas e muito mais humanizadas, digamos assim, do que as que existem antes. E acontece, assim, na beiradinha do Mercúrio entrar em Aquário, que foi ontem que aconteceu isso. Como um exemplo, eu acho que desse tipo de experiência no nível coletivo, né? Então, eu acho que, claro que não foi a astrologia, não foi o Mercúrio em Aquário que determinou que aparecesse essa inteligência artificial. Só que esse evento eu só estou trazendo porque nos faz perceber que quando aparece no céu astrológico uma coisa, está sinalizando que existe esse campo energético para que algo aconteça que ressoe com a qualidade de energia sinalizada, né, gente? E isso acontece na nossa vida também. Por isso a importância, por isso que é tão bom a gente poder saber como é que está o céu astrológico, como é que estão os nossos trânsitos pessoais, porque daí a gente, vamos dizer assim, coloca mais energia para realizar as coisas que ressoem com aquilo. E aí a coisa acontece com mais fluidez, com mais facilidade, em harmonia, na verdade, com, vamos dizer assim, os movimentos cósmicos, que é o que sempre vai resultar em mais realização para a gente. Então, esse exemplo para mim foi muito surpreendente ontem, sabe? Então eu acho que eu vim com a ideia de despertar em nós o movimento, desculpa, para a gente aproveitar esse influxo aquariano e do Mercúrio em Aquário, para que a gente possa pensar, Mercúrio, refletir, articular nas nossas cabeças os nossos projetos de vida mais ousados. Isso no nível pessoal. Porque está propício para isso. Sabe? Aqueles sonhos, aquelas coisas que a gente gostaria tanto de realizar e às vezes faltou coragem, faltou, por isso mesmo, dedicação para refletir, para tentar organizar, para viabilizar aquilo. Pois esse período é um período muito interessante para a gente poder fazer isso. Aqueles nossos sonhos que eu estou chamando mais originais também, mais diferentes, mais diferenciados,
né? Dar espaço e valorizar as nossas ideias mais ousadas, então. Principalmente as que têm um espírito aquariano, que aí ressoa muito mais completamente. O que é o espírito aquariano? É aquele que, de alguma forma, nos leva para uma amplitude maior, um projeto de vida que faça a gente, como pessoa, ficar mais ampliado, que a gente possa compartilhar alguma coisa que seja muito legal com outras pessoas, porque Aquário tem essa dimensão que é a do senso de unidade, de compartilhamento, de fraternidade, de colaboração, de cooperação. Então, os projetos com essa característica que a gente possa ter estão sendo vitaminados, digamos assim, energeticamente nesse período. E por isso que é tão bom a gente poder se debruçar sobre eles. Bom, mas isso não é tudo. A gente vai ter nessa quarta-feira agora, no dia 29, pelas 9 e pouco da manhã, no horário aqui do Brasil, no horário de Brasília, a gente vai ter uma lua nova em Aquário também. Então, gente, olha quanta força aquariana. Sol, Lua, Plutão, Mercúrio, tudo ao mesmo tempo. Essa lua nova a gente já sabe que vamos dizer assim, uma sinalização de fertilidade para a gente semear coisas, para coisas novas brotarem na nossa vida. Uma lua nova fica reverberando 2 semanas. Então, dentro dessa, vamos dizer assim, dessa fertilização, sinalizando essa fertilização da energia aquariana em nós, em tudo, no planeta. Então, quando a gente está falando de uma lua nova, a gente sempre está falando de um casamento entre as forças femininas e masculinas. O Sol e a Lua estão juntinhos no céu, e isso também significando uma harmonia possível dentro de nós, de feminino e masculino. Aquariano, quer dizer, mais libertários, né? Durante esse período, para que isso vá se consolidando dentro da gente, né, pessoal? Bom, eu sei que, como eu falei antes, é muita força aquariana junto, né? Então, a gente vai ter que a questão da velocidade das coisas, da rapidez, sabe? Das mudanças muito súbitas, seja na vida pessoal, acontece na vida da gente um negócio que a gente não estava esperando e vira tudo de cabeça para baixo, assim como no mundo, isso vai estar acontecendo. E o que significa que nós temos que ter um processo de centramento pessoal e capacidade de adaptação rápidos também, para que a gente não fique tão tontos assim, sabe? Porque se isso está acontecendo, é para a gente desenvolver essa capacidade, sabe? Não é para entrar no estresse, na ansiedade, sim saber lidar de certa forma com essa velocidade e também saber se recolher às vezes um pouco e se afastar para poder se nutrir e poder voltar a lidar com a velocidade, a rapidez e as coisas inesperadas, porque elas vão estar frequentes. Esse lado aquariano todo, pessoal, pede para a gente também tomar cuidado com as coisas elétricas na nossa casa, com a eletricidade, com os raios. Por quê? Aquário, Urano, tem a ver com eletricidade, com raio. Então, se tem alguma instalação elétrica na nossa casa que precisa ser revista, vê logo. A gente vai continuar num período de chuvas intenso, porque a energia pisciana continua muito ativada nesse céu astrológico, nesse período também. Então, as chuvas devem continuar intensas, o que vai propiciar a incidência de raios maior também. Então, a gente poder ser cuidadoso, né, com tudo isso. Cuidado com o fio desencapado. Saber que a lua nova ela está incrível para, então, fertilizar também esses projetos aquarianos inovadores que eu estava comentando com vocês agorinha, em função do Mercúrio em Aquário. A Lua sempre é um elemento fertilizador. Nova já está falando, né, dessa energia de facilitar aquilo que é novo, e Aquário é o próprio novo. Então, é uma força de criatividade muito, muito grande. Espera aí que estão me ligando aqui para vender alguma coisa. Bom, algumas soluções também, gente, inesperadas para as coisas,
podem surgir com muito mais facilidade. Boas soluções, soluções criativas que ninguém tinha pensado antes, sabe? Tanto na vida pessoal, novamente, quanto na vida coletiva, né? E as pessoas, eu acho que um número maior de pessoas vai estar com seu espírito fraterno, digamos assim, solidário, cooperativo, mais ativado, querendo ajudar. Às vezes pessoas que em outros momentos, ou até agora, não estavam se tocando tanto com algumas coisas e vão poder estar despertas para serem mais solidárias, com desejo de verdade maior, de justiça social maior, né? Vamos dizer assim, eu acho que é isso mesmo, de humanização. Aquário fala muito da nossa humanidade, sabe? Tanto que ele é representado por um ser humano, né? O signo é representado por um ser humano, né? Então a gente deve ter nesse período um número maior de pessoas com mais consciência abrangente do todo e humana se manifestando, se colocando diante dos desafios do mundo, sabe? Isso é muito interessante. Manifestações, então, coletivas e sociais, sabe, em defesa de situações aquarianas devem acontecer. Eu não sei se vocês viram, mas no final de semana teve uma convenção do partido de ultradireita da Alemanha, que é um partido que traz aquele passado lá da Segunda Guerra Mundial. E o Elon Musk participou em videoconferência dessa convenção desse partido, dando um total apoio a esse partido, dizendo que era importante esquecer o passado da Segunda Guerra e afirmando que ele ia contribuir com o desenvolvimento desse partido na Alemanha, financeiramente e através do X, da rede social dele, fazendo divulgações. Imediatamente, uma quantidade gigantesca de gente do povo, era de noite, quando o pessoal, o povo alemão, saiu a rodo na rua, levando velhinhas na mão e se reuniram em Berlim, nas cidades principais, em protesto em relação a isso, dizendo não, nós não queremos isso. Isso foi um pesadelo do passado que não pode nunca mais existir. E foi uma manifestação desse tipo. Aquariana, de uma lua nova em aquário, que quer o novo, não quer voltar para trás, não quer o velho. E isso é uma referência que nós também estamos sendo estimulados na vida pessoal nossa, em relação a querermos novos padrões de viver. E isso está mais... sim, a Ana está dizendo que foi muito emocionante, foi mesmo. Eu fiquei muito feliz, assim, meu Deus. E vendo a relação com essa energia aquariana forte toda, sabe, gente? Então, da gente surfar nessa onda, sabe? Claro que eu volto a dizer, não estou sendo ingênua de dizer para vocês, vai resolver tudo. A gente está vendo que a gente está passando um momento tão desafiador, mas é a semeadura, né, lua nova, dessa força aquariana, e que depende muito da gente estar também conectado com isso e agindo assim na nossa vida. E para isso, assim, essa lua nova em aquário, em nível pessoal, sabe, eu queria também compartilhar com vocês que ela ativa em nós a possibilidade, e que a gente deve, eu acho, se debruçar sobre isso, que é estabelecer relação com as nossas famílias mais, vamos dizer assim, renovadas, renovar a qualidade de relacionamento emocional. Lua é corpo emocional, é família, é passado também, são as nossas raízes também. Então, renovar como a gente se relaciona com as nossas famílias, com a nossa família de origem, que às vezes a gente passa uma vida toda carregando tantas mágoas e responsabilizando tanto o pai, a mãe, o tio, a tia, sei lá quem, os irmãos, pelas nossas dificuldades. Uma lua nova em aquário, pessoal, está dizendo assim, olha, compreende de maneira transcendente a função da família que você teve. A gente já sabe, aqui na terra de Judá, em outras situações no mundo também, outras pessoas também sabem, que a família que a gente tem é a família que a gente necessitou ter.
que existe um projeto invisível para cada um de nós encarnatório. E a gente nasce numa família que os nossos familiares não têm consciência, porém, eles têm uma maneira de se comportar que vão nos friccionar ao longo da nossa infância, da nossa juventude, para que os temas que a gente veio desenvolver nesta encarnação, para que a gente se torne uma pessoa mais inteira, mais consciente, e isso é o cumprimento do nosso propósito de estarmos aqui, a gente já sabe, né? Mas que esses temas possam ser desenvolvidos, seja pelo aconchego, pela segurança que a família oferece, pelo afeto, seja pelas enormes dificuldades de relação ou de fatos acontecidos durante a nossa experiência familiar. A gente, uma lua nova em aquário, toda essa força aquariana que pede para a gente ir além da vitimização e além da gente ignorar também o Mercúrio em aquário, essa inteligência que é capaz de fazer com que a gente saia da ignorância das tramas naturais da vida, propiciadoras do desenvolvimento da nossa consciência, gente. Então, na Terra de Rudá, eu acho que vocês sabem, a gente fala sempre que nós temos que ter a consciência que nós pertencemos à nossa família de origem e depois a família que a gente também constrói, ela também obedece esse mesmo tipo de processo. Isso não depende só da nossa vontade, isso está estabelecido assim por uma lei universal maior, né? Porque são as relações de intimidade que têm essa capacidade de nos mobilizar muito e por isso nos fazer crescer, né? Então, essa lua, ela está nos convocando e propiciando, favorecendo que a gente vá além, sabe? Do olhar que a gente tinha sobre as nossas famílias até agora. Então, voltando aqui, na Terra de Rudá, a gente desenvolve sempre a ideia de que nós pertencemos às nossas famílias, e elas são de uma importância máxima por conta de tudo isso que eu estou falando, mas nós não somos a nossa família. Cada um de nós é singular, é um ser único. E a gente não tem nenhuma obrigação, muito pelo contrário, de repetir aquilo que a nossa família é. Pelo contrário, cada um de nós é uma possibilidade aquariana de renovação, sabe, da própria estrutura familiar. E isso significa que cada um de nós tem que aprender a olhar a nossa família como essa provocação para que a gente possa desenvolver mais a nossa singularidade manifestada. E saber que nós temos a família, mas nós não somos a família. E também não vivermos, então, a vida reativamente a ela ou culpados porque não estamos atendendo às expectativas da família. A gente poder compreender até que os nossos familiares podem não nos entender. Agora, a gente também tem essa atitude em relação aos nossos filhos, aos nossos sobrinhos, aos nossos irmãos e a todo mundo que compõe a nossa família, né? Até o olhar retrógrado que alguns podem ter, né? De entender, isso é o que eles conseguiram dar conta, isso é o que o processo evolutivo deles, vamos dizer, até onde eles estão conseguindo ir no processo evolutivo deles. E isso depende muito de cada pessoa conseguir cicatrizar suas feridas profundas, existenciais. Então, a gente poder lidar com essas questões familiares, com esse olhar todo, gente, que é um olhar que transcende a vitimização e que não é por frieza, é por, vamos dizer assim, sabedoria, por sabedoria da vida. Sabe? Então, eu queria muito falar isso para vocês, porque as nossas relações familiares são de uma importância gigante para a nossa estabilidade emocional. E se a gente não desenvolve uma relação madura com esse olhar transcendente com a nossa família, passamos a vida toda infantilizados, porque a gente está o tempo todo dependendo, sabe, daquela família, dos outros, e culpando, e gastando uma energia que não serve absolutamente para nada, a não ser nos deixar reduzidos na nossa potência de ser. Então, olha quanta coisa que tem envolvida
né? Por isso que eu queria tanto falar sobre esse período aquariano tão forte assim. Deixa eu até olhar para ver se eu não esqueci alguma coisa, gente. Aqui mais. Sim, dentro dessas relações familiares, né? Uma figura... Pai e mãe são figuras muito fortes. Mas astrologicamente, a Lua é a família como um todo, com todos os seus componentes, mas vocês sabem que também se refere muito fortemente à mãe. Então, a gente também, nesse período, poder trabalhar muito a questão da mãe dentro de nós mesmos. A força dentro da gente que nos cuida, que nos olha com satisfação porque nós existimos, que nos autoriza a manifestarmos quem somos sem nos repreender, que nos acolhe não como coitadinha de mim ou coitadinho de mim, mas nos acolhe quando a gente erra e faz do nosso erro, do nosso equívoco, um processo da gente aprender alguma coisa e ir além também, e não uma condenação absoluta. Então, trabalhar a boa mãe interna nesse período está muito propício. E também para as mulheres que são mães e as avós, essa mãe, essa avó de cabeça aberta, né? Criativa, interessada em ser ela mesma um campo de libertação para filhos, netos e quem está perto. Que bom que a Ana dizendo aqui que a fala aqui tá sendo uma fala boa, eu fico muito feliz. Mas é muito contundente isso, sabe? Eu estava desde ontem assim querendo muito conversar, mas ontem tinha a meditação da Terra de Judá e não dava para misturar as coisas. Bom, ainda quero falar duas coisas sobre essa lua em Aquário, para a gente finalizar. A primeira, gente, não, a penúltima, essa lua nova em Aquário também favorece muito que a gente possa estabelecer uma conexão mais forte, mais poderosa com as nossas famílias, não de sangue, mas com as nossas famílias de alma, com as nossas tribos, que são aquelas pessoas que são as amizades e as pessoas com quem, como a gente tem aqui, a gente pode trocar aquilo que é mais, vamos dizer assim, valioso para nós em termos profundos da vida, que os valores ressoam, porque a gente precisa viver com a diferença, mas a gente precisa se nutrir nessa troca que ressoa e na partilha que cada pessoa vai contribuindo com aquilo que ela tem de riqueza. E então esse é um período muito forte da gente poder nutrir as nossas relações de família de alma, como eu estou chamando, que não são as famílias de sangue, e às vezes até aquelas pessoas que participam da nossa família, mas que não são as de sangue direto, né? Mas que também existem, e que a gente possa estar numa conexão com essas pessoas, porque tende a ser muito nutridor, sabe? Bom, por fim, o que eu queria ainda chamar a atenção da possibilidade de vivência dessa lua em Aquário. É um tempo muito bom da gente poder acessar o que na arqueoastrologia, que eu e o Sérgio desenvolvemos, chamamos de acessar nossas origens estelares. Uma lua nova em Aquário, com todo esse outro conjunto de energia aquariana, favorece a gente poder, se tiver predisposição, desejo, interesse, a gente fazer uma conexão da onde eu vim. Quais são as energias estelares que me constituem, que constituem o DNA da minha alma, digamos assim, porque são forças arquetípicas que me constituem por experiências passadas que eu tive. Quais são as dominantes energéticas nesse sentido? Sabe, eu tenho uma dominante energética pleiadiana, arturiana, reptiliana, siriana, ou de algum outro lugar. A gente fica com as nossas antenas. Aquário tem a ver com as antenas, sabe? Que estão mais
capturando as coisas e com essa capacidade de perceber essas nossas origens. E por que que isso é importante? Porque quanto mais a gente sabe de nós mesmos, mais nós nos compreendemos. E ao nos compreendermos, entendermos quem somos, então, nós ficamos mais fortes. E mais fortes a gente desfruta da gente mesmo e contribui mais com a vida, com o amor, com a partilha. Então, também convido para quem tiver essa mobilização, ou pelo menos, né, abrir essa mobilização para, sabe, entender que a nossa vida de cada um de nós, ela é muito antiga. A gente tem milhares de experiências encarnatórias. Então, elas foram nos constituindo, foram agregando coisas dentro de nós, na nossa constituição mesmo da nossa essência, até a gente chegar ao ser que nós somos hoje. Então, a gente pode acessar isso também, essa origem estelar com mais facilidade nesse período. Então, era isso, apenas esse pouquinho de coisa que eu queria compartilhar com vocês, mas confesso para vocês que eu estou animada com esse período, sabendo que a gente tem muita coisa para enfrentar ao longo de 2025, porque é um ano é muita mudança, vocês sabem, a gente tem falado sempre, são 5 planetas mudando de signo, os eixos dos nodos sul e norte mudando também, é muita coisa acontecendo num mundo que não está com a consciência desenvolvida o suficiente para poder aceitar de bom grado essas mudanças e essas transformações. Então, quem tem mais consciência que está com esta missão, com este Dharma, de manter aqui verticalizado, em pé, essa força aquariana e amorosa, e é isso que nós vamos fazer. Mas esse período é um período de fortalecer esta própria força em nós. Então, isso é muito bom. E é isso que eu queria trazer. E agradecer a companhia de vocês e dizer, espalha isso por aí, gente, sabe? É claro que a gente só pode espalhar com quem quer ouvir, né? Senão a gente fica autoritário também. Mas tem muita gente que quer ouvir e está no momento que essa energia aquariana toda faz com que as pessoas estejam mais disponíveis para essa experiência mais aberta mesmo. Então, vamos que vamos. Né? Sem inocência, sim, mas sabe, Ana, eu gosto de dizer que é sem ingenuidade. Eu e o Sérgio temos um livro chamado Aparição da Presença, de parir a presença, a inocência madura. Eu gosto de manter a inocência, mas não a ingenuidade, entendendo a inocência como essa disponibilidade da gente viver a vida e acreditar que a gente pode verter, sabe, a nossa potência. Isso como inocência, não ingenuidade. A ingenuidade é quando a gente não olha as coisas como elas são, quando a gente não olha como a gente é, luz e sombra, e aí a coisa complica. Então, contribuindo um pouquinho aqui com as minhas reflexões sobre essas diferenças também. E muito obrigada, Ana, pelas tuas falas e todo mundo aqui comigo. É muito bom para mim também, sabe? Poder conversar e ter gente, né? Conversando. Então, um beijo grande, viu? Ah, que bom, Renata. Um beijo grande, pessoal. Obrigada pela companhia. Vamos que vamos. Essa semana, ao longo dela, mais para frente, eu vou falar aqui dos outros aspectos que também estão presentes e interessantes. Beijo, beijo. Roberto, o nome do livro, Aparição da Presença, o livro da inocência madura. Mas ele está esgotado. Beijo.